Pessoal, Cadum. Qual é o seu mundo? Meu mundo é esse aqui hoje, ó. Dia 14 de janeiro de 25, 11 da manhã, vim ver a Catarina, que tá no ninho, countdown, contagem regressiva, vai nascer os patinhos dia 18. Tudo bem, Catarina? Tá? Olha ela aqui, ó. Tem comida, né? Ó. Oi, bom dia. Tudo bem? Tá no ninho, né? Então tá. Fica com Deus. Vou aproveitar, né? Tô aqui no lago. Apanhei umas goiabas. Vou jogar aqui para ver se alimenta os peixes também. Vamos ver. Olha lá. Olha lá. É isso aí, ó. Alimentando peixe e vendo a Catarina. Intervalo de pedal, exercício. Catarina, countdown. O lago tá calmo. Segue o baile.